Boa noite a todos, bem-vindos a mais uma palestra do programa Ciências 19 Horas, que ocorre todo mês, de março a junho e de agosto a novembro. Bom, e hoje é um grande prazer ter aqui o professor Moisés Nussensweig. Então, é com muita satisfação que eu estou aqui atendendo a esse convite para falar sobre um tópico que eu venho trabalhando há vários anos agora, e é um instrumento que eu acho maravilhoso, um grande presente da física à biologia. Ele permite usar a luz para penetrar no âmago das células e, pela primeira vez, conseguir dados com células vivas que realmente são agora um desafio para os físicos entender como funcionam as células. Todos sabem que a luz transporta, particularmente nessa época do ano, a gente sente isso diretamente na pele. Mas conhecido que a luz exerce forças. E, de fato, talvez quem primeiro percebeu isso foi Johannes Kepler, em 1619. E ele explicou corretamente um fato que já era conhecido. Um cometa exibe uma cauda brilhante, particularmente quando ele está passando aqui no sistema solar, na vizinhança do Sol, e a cauda do cometa sempre aponta afastando-se do Sol. Isso aparece bem aqui nessa figura. Na realidade, a cauda tem uma parte que é formada de poeira, uma parte que são partículas ionizadas, mas ambas se vê que apontam se afastando do Sol. E Kepler conjecturou que isso era devido a uma pressão exercida pela própria luz do Sol sobre as partículas que formam a cauda do cometa, que é realmente a explicação correta, e isso é o que é chamado a pressão de radiação. Uma explicação dessa pressão, também muito antiga, usa a teoria corpuscular da luz. Pensando na luz como um feixe de luz, como um enxame de corpúsculos e partículas extremamente pequenas que viajam com velocidades muito elevadas, aqui está como foi explicada a reflexão e a refração da luz numa interface entre dois meios no tratado de Descartes, em 1637. Essas são as figuras originais dele, um cavalheiro vestido com as roupas da época, e a ideia é que a luz se reflete numa superfície da mesma maneira que uma bola de tênis batendo no chão duro. O que acontece é que há uma força exatamente nessa interface, que é uma força vertical que desvia a trajetória e produz o raio refletido. E se essa bola pode penetrar num outro meio, são dois meios diferentes, também há uma força aqui nessa interface que faz desviar essa bola. Então, da mesma maneira que a interface exerce uma força sobre a luz, pela terceira lei de Newton, a lei da ação e reação, a luz exerce uma força sobre a interface, que nesse caso, então, é uma pressão e permitiria, em princípio, sustentar uma bolinha
com feixe de luz. Isso aqui é o análogo com um feixe, um jato de ar. É algo que às vezes aparece até em vitrines, um jato de ar que está levitando, suspendendo no ar uma bolinha de ping-pong, uma bolinha mais ou menos leve. E aqui, novamente, são moléculas que estão batendo nessa interface, sendo refletidas, como aqui, e a força de reação é que sustenta a partícula, ou a bolinha, como é mostrado diretamente aqui, o jato de ar sustentando essa bolinha. Muito bem. Então a pergunta é, será que então é possível usar essas forças exercidas pela luz exatamente para fazer que ela atue como se fosse uma pinça? Uma pinça segura um objeto, agarra, e a ideia é que a luz vai fazer o efeito de pinça, por exemplo, do interior de uma célula viva. Bom, aqui não está se vendo muito bem. Acho que tem luz demais para ver bem essa imagem. Não sei se dá para apagar um pouco mais essas luzes. Aqui são duas imagens de jornada nas estrelas. É o famoso feixe atrator, que aqui acho que a nave-mãe está capturando uma nave inimiga, puxando através de um feixe de luz atrator. Aqui a mesma coisa vista de baixo. Então, uma pinça ótica é um feixe atrator de jornada nas estrelas, mas não dá para fazer isso com uma espaçonave. Ela faz isso na escala microscópica, mas o efeito é exatamente o mesmo. Mas e aí? Será que isso pode ser feito usando aquela força de pressão de radiação que a gente viu? Claramente não serve, porque a pressão empurra, né? Como a bolinha de ping-pong que está jogada para cima, ela empurra o objeto para fora e você quer fazer o contrário, você quer puxar. Então, não pode ser a pressão de radiação. É um outro tipo de força exercida pela luz, que nesse caso se chama uma força de gradiente. Eu vou tentar explicar o que é. O exemplo mais simples é de uma força elétrica. Uma das demonstrações, em geral, mais fáceis de fazer, talvez exceto no Brasil, é um pente eletrizado atraindo pedacinhos de papel. No Brasil é meio difícil porque a umidade da atmosfera em geral é muito elevada e descarrega, é difícil eletrizar o pente. Mas num dia de inverno, numa sala aquecida, é só passar o pente no cabelo, para isso precisa ter cabelo, mas, enfim, antigamente eu conseguia demonstrar isso diretamente. Bom, mas o que é que, como é que, por que que o pente atrai? Ele está funcionando como uma pinça, ele está agarrando objetos que são neutros, não tem carga elétrica, e isso tem a ver com dois efeitos. Um deles, que é muito importante, é chamado o poder das pontas. Se eu tenho uma ponta metálica, ou mesmo isolante, que está carregada, o campo elétrico é muito intenso na vizinhança dessa ponta. Quanto mais aguda ela for, mais intenso é esse campo. E isso é que é utilizado nos para-raios. Aqui dá uma ideia de como seriam as linhas de força do campo elétrico em torno de uma ponta. Então, esse é um campo elétrico que tem um gradiente de intensidade muito forte. O que quer dizer isso? Quer dizer que a intensidade do campo varia muito rapidamente aqui perto da ponta. Muito intenso aqui, cai rapidamente a partir daqui.
Isso é que é o gradiente. E como é que ele funciona para atrair uma partícula que é neutra, que não tem carga elétrica? Bom, digamos que isso aqui é a ponta, embora muito ampliada, na realidade, teria que pensar numa coisa mais aguda aqui, mas para ver esse efeito basta. Ela está carregada com carga positiva. E aqui está um pedacinho de papel que é neutro, não tem carga. Mas ele tem, naturalmente, formado de moléculas, átomos. Então existem elétrons, cargas positivas. E essa carga positiva da ponta, ela vai atrair cargas negativas e repelir cargas positivas. Então uma partícula neutra adquire o que se chama um dipolo elétrico. O dipolo é esse par negativo positivo, o total é neutro, mas estão ligeiramente separados. E o que acontece é o seguinte: essa carga repele as cargas positivas e atrai as negativas. Mas por que que a resultante disso tudo é uma atração? É porque as cargas negativas estão mais perto da ponta, onde o campo é mais intenso. Então a atração domina sobre o efeito da repulsão das cargas negativas, e é por isso que a partícula ou pedacinho de papel é atraído para o pente. Então isso funciona para o que se chama um campo elétrico estático, não muda com o tempo. Mas eu quero utilizar isso para a luz é um campo eletromagnético, então oscila, o campo elétrico oscila muito rapidamente, ele oscila milhões de trilhões de vezes por segundo, muito depressa. E aí, como é que funciona? Funciona porque quando o campo se inverte, de passa de positivo a negativo, o dipolo também se inverte, porque o dipolo é criado pelo campo. Então, o efeito continua acontecendo da mesma forma. Então, a força de gradiente exercida pela luz sobre um objeto muito pequeno funciona da mesma maneira que o pente eletrizado que atrai os pedacinhos de papel. Então, agora eu posso explicar o que é uma pinça ótica. É uma armadilha de luz que é feita para capturar partículas neutras, partículas que não são carregadas. E, como eu disse, não dá para fazer isso com uma espaçonave, mas dá para fazer com partículas de tamanho da ordem de micron. Micron é um milionésimo de metro, um milésimo de milímetro, muito pequeno. Daí a palavra microscópico. E o objeto típico que a gente vai pinçar é uma microesfera transparente de vidro, por exemplo. E eu vou explicar, então, como essas forças são exercidas. Bom, o caso mais fácil é para uma partícula muito pequena, pequena aqui quer dizer pequena comparada com o comprimento de onda da luz. A luz no visível tipicamente tem comprimentos da ordem de milésimo de milímetro, que é também micro. Então, por isso, as partículas têm que ser pequenas nessa escala. Aí elas se comportam como dipolos e eu tenho dois tipos de força. A pressão de radiação que empurra, é o contrário do que eu quero fazer. Mas aquele dipolo induzido puxa, vai exercer a tal força de gradiente. Então, o que acontece é um cabo de força. Uma empurra, a outra puxa. É preciso que a força de gradiente vença a pressão de radiação. E para isso a gente precisa de um feixe de luz altamente focalizado. E tipicamente se consegue usando luz laser. Então, um feixe de luz laser altamente focalizado
é que vai funcionar como uma pinça. Mas eu também posso capturar uma partícula maior. Bom, uma microesfera já é da ordem de micro, mas o que eu vou mostrar aqui é o que acontece com uma esfera transparente quando ela é atravessada pela luz do laser. Se eu conseguir chegar lá. Ok. Então, vocês estão vendo o feixe de luz? Ele, ao atravessar essa esfera transparente, ele sofre toda uma série de reflexões e refrações. E lembram-se que as reflexões e refrações, como a gente viu naquelas figuras de Descartes, elas acabam produzindo forças na interface entre o vidro e o ar, nesse caso. Então, para uma partícula relativamente maior, que não é, digamos, tamanho é grande comparado com o comprimento de onda, são esses efeitos de reflexões e refrações, combinados com o fato de que o feixe é fortemente focalizado, as forças resultantes acabam tendo aquele efeito. A partícula vai ser atraída para o foco do feixe, que vai funcionar como a pinça ótica. Tipicamente, o arranjo no laboratório está representado aqui de duas maneiras. A ideia mais simples é essa. Eu tenho um feixe de luz que eu vou colocar no infravermelho, já vão ver por quê. Ele vai atravessar uma câmara onde está a amostra que eu quero pinçar e vai capturar uma partícula neutra que está aqui dentro. Mas eu quero, ao mesmo tempo, poder ver o que está acontecendo, o que eu não posso com a luz infravermelha. Então, eu, ao mesmo tempo, tenho iluminação com luz branca e eu tenho um sistema que permite que as duas viajem de forma independente. Para isso, eu preciso do que se chama um espelho dicróico e a luz que atravessa vai finalmente ser registrada visualmente ou registrada numa câmera onde eu posso olhar o que está acontecendo. Aqui é uma imagem um pouco mais detalhada. O laser, como eu falei, tipicamente é no infravermelho. Tem uma série de dispositivos que eu não vou discutir. Aqui está o microscópio e a objetiva do microscópio está aqui. Aqui existe uma câmera. Eu não vou discutir essas coisas, mas aqui a luz que atravessa é capturada por uma outra câmera que permite levar a imagem à tela de um computador, onde eu posso acompanhar em tempo real como é que a luz está interagindo, por exemplo, com uma célula viva. Então, as pinças têm várias características. E por que que eu uso tipicamente luz infravermelha do laser? A razão é justamente que eu quero pinçar coisas numa célula viva. E a luz laser, com a potência alta, ainda mais focalizada, se estivesse no visível, ela simplesmente produziria um dano de radiação muito forte. Algumas dos experimentos iniciais feitos pelo inventor da pinça, Arthur Ashkin, ele tentou pinçar bactérias. E o resultado foi produzir o que ele chamou a opticução das bactérias. Elas, em vez de ser eletrocutadas, foram opticutadas pelo dano da radiação. Mas uma célula viva é, acima de tudo, água. E a água tem o que se chama uma janela de transparência na região do infravermelho. Então, essa luz no infravermelho não vai danificar a célula, e é por isso que a gente pode penetrar numa célula viva e ela continua viva. E vocês verão alguns exemplos mais adiante. Então, as forças são extremamente pequenas. Tipicamente, é um trilionésimo
de um Newton. E um Newton pode ser pensado como a força da gravidade sobre uma maçã. Ok? É um trilionésimo disso. E o objeto é da ordem de um micron. Mas essas são exatamente as dimensões e forças que atuam na escala de uma célula. Então é perfeito para trabalhar em biologia celular. A gente pode detectar e medir deslocamentos extremamente pequenos, de bilionésimos de metro, em tempo real, acontecendo mesmo em milésimos de segundo. E tipicamente a pinça manipula microesferas transparentes, como eu falei, de vidro ou plástico, que ao mesmo tempo servem como alça e transdutora de força. Usando a microesfera que está pinçada, eu posso, ela está dentro do feixe de laser, eu posso puxar um objeto e vai atuar então como se fosse uma molinha. E, naturalmente, eu tenho que calibrar para poder medir as forças, que é um problema não trivial. Mas eu não vou discutir aqui. Aqui dá uma ideia de que a amostra está dentro de uma câmara, tipicamente dentro d'água. Aqui está a objetiva do microscópio. Então, vou mostrar um vídeo típico do que acontece com uma amostra dentro da pinça, em que vocês verão um objeto sendo pinçado e, enquanto, olha, aqui está o objeto que foi pinçado, que podia ter sido uma célula, uma bactéria, inclusive, está sendo demonstrado que eu posso passear com ela, deslocando o feixe e fazer o que eu bem entender, mas ela, se eu deixo o laser fixo, ela fica parada enquanto tudo em volta dela está se mexendo, inclusive o fluido em que isso está tudo imerso pode se mexer e ela continua presa na armadilha. Bem, uma das aplicações que foi muito importante das pinças, eu vou só mostrar alguns exemplos, não é o trabalho que nós estamos fazendo, mas isso foi uma aplicação muito importante, foi estudar proteínas que são extremamente importantes para o funcionamento das células, que se chamam proteínas motoras. O interior de uma célula, ele é todo coberto por uma espécie de rede de transporte, que se chama citoesqueleto, que é formado de filamentos de vários tipos. Tipicamente, os mais comuns são filamentos de actina e microtúbulos, e eles funcionam como se fossem trilhos que permitem que diferentes moléculas ou pequenas organelas dentro da célula sejam transportadas ao longo deles. Então, um sistema de transporte, como se fosse uma série de linhas de metrô dentro da célula. E quem é que faz o transporte? São justamente essas proteínas motoras. Então, por exemplo, existem as proteínas que caminham sobre microtúbulos, e há de dois tipos, as que caminham no sentido e no outro, porque não são equivalentes. Essa aqui, por exemplo, se chama cinesina, e ela está transportando um objeto qualquer, que pode ser uma organela, através desse trilho. A gente vai ver também esse caso, um filamento de actina. Os dois aqui são polímeros, aqui são polímeros formados como se fossem dois colares de contas enrolados um no outro, formam um filamento de actina. E o motor aqui, a proteína, chama-se miosina. Ela transporta partículas, mas também vão ver que ela faz um outro tipo de efeito importante que eu vou mostrar. Então, o exemplo aqui é o da cinesina, e é para mostrar como as pinças permitiram visualizar e medir. Um físico é muito importante medir quantitativamente forças e deslocamentos nessa escala em que nós vamos ver, estamos vendo aqui
eu já vou mostrar que essa molécula está caminhando sobre o microtúbulo, aqui está o experimento com a pinça. Aqui está o microtúbulo preso numa lamínula no microscópio e uma única molécula de cinesina está presa nessa microesfera, que está, por sua vez, capturada pela pinça, e quando a cinesina se move, ela arrasta a microesfera e dá para medir esse deslocamento, e a gente vê aqui os passos que ela está dando. Então, nós estamos estudando um fenômeno fundamental dentro da célula, ao nível de uma, como uma única molécula funciona lá dentro, que é uma coisa maravilhosa que a pinça permitir fazer. Então aqui vocês têm uma simulação em cima de como a cinesina caminha sobre o microtúbulo. Isso tudo é alimentado por um combustível que é um processo chamado hidrólise do ATP, e ela dá passos que são exatamente o espaçamento dessas partículas que fazem parte da tubulina e que tem o caráter de uma rede periódica. Aqui tem uma outra versão disso. E aqui tem uma simulação muito bonita do caminho da cinesina. Ok? Bem, o outro processo fundamental, também estudado com pinças óticas, foi o mecanismo da contração muscular. Como é que eu contraio um músculo? Então, a contração muscular ocorre em um sistema chamado de fibrilas, que vocês veem aqui. Isso aqui são coisas que vocês veem num bom bife, quando está, essas fibrilas são bem aparentes. E o que está acontecendo é que o sistema, aqui é um filamento de actina, são esses filamentos que estão se distendendo, e quem está puxando o filamento é uma molécula de miosina. Então ela dá um puxão, e na realidade não é uma que atua, mas são um grande número delas que dão puxões e atuam como se fossem remadores numa canoa muito comprida, que estão ao mesmo tempo todos dando esses puxões. Vocês têm uma outra simulação aqui disso, e vocês veem então que esse puxão, cada um desses puxões alimentado por aquele combustível que eu mencionei, é que dá origem ao processo. E isso está sendo visualizado, esses deslocamentos todos, em tempo real. Isso são deslocamentos de nanométrico, bilionésimos de metro. Tudo isso está sendo visto diretamente pela pinça ótica. Então vocês veem que é um instrumento realmente maravilhoso. Aqui está um outro motor desses, que caminha também sobre filamentos de actina, que se chama miosina 5. De novo, com a pinça é possível medir esses deslocamentos. Notem que tem todas essas oscilações. Isso são flutuações devidas ao que se chama o movimento browniano. E nesse caso, nós temos uma coisa fantástica, que é uma espécie de filme de raio-x, em que vocês vão ver essa molécula caminhando de verdade. Isso não é simulação, não. Isso é algo que está, acontecendo mesmo. Estão vendo ela dando as passadas? É uma das imagens mais fantásticas que eu conheço em biologia. E a gente pode fazer coisas mirabolantes com as pinças. Eu posso pegar uma molécula de DNA, prender nas duas pontas, em microesferas, e ter dois feixes de laser separados, um dos quais segura uma ponta do DNA, e a outra eu uso o feixe para dar um nó
Então, o que vocês estão vendo aqui é como se dá um nó num pedaço de DNA. Vocês veem as duas microesferas nas pontas capturadas pelo feixe de laser. Ok? Bom, vou passar então aquilo que nós estamos fazendo na UFRJ, onde nós montamos um laboratório de pinças óticas. E aqui são algumas imagens do laboratório. Vocês veem a componente central. Aqui é um microscópio. Aqui atrás está o laser de infravermelho. E, bom, aqui não dá para ver diretamente, desse lado está o monitor onde se vê as imagens. E uma outra coisa muito importante está montada nesse microscópio, e se vê aqui um pouco melhor nessas imagens, é uma câmara de amostras. E como nós vamos trabalhar com células vivas, a gente tem que mantê-las vivas, e elas gostam de estar numa atmosfera favorável à vida. Então, a temperatura típica é a do nosso corpo, 37 graus, e é preciso manter um fluxo de dióxido de carbono, tipicamente 5% da atmosfera, tudo controlado o tempo todo. Um dos primeiros experimentos que a gente fez no laboratório já mostrou algo inesperado e extremamente interessante. O que a gente tinha é uma colônia de células, que são células tumorais de um câncer da glia. Glia é uma componente do sistema nervoso, por exemplo, no cérebro, além de neurônios, existem as células chamadas gliais. Então a gente transporta essas células para aquela câmara nas condições favoráveis e vejam que quando a gente coloca, as células estão com esse aspecto assim mais ou menos esférico e agora a gente deixa elas lá dentro e vocês vão ver o que está acontecendo ao longo de 12 horas. Então, um sintoma de que elas estão contentes com o ambiente é que elas se espraiam no fundo da câmara como se fosse um ovo, uma omelete numa frigideira. Isso é sinal de que elas estão gostando do ambiente. E um outro sinal muito importante é que elas se dividem. Então nós temos reprodução da célula, as células se dividem, mostrando que elas estão num ambiente extremamente bom para a cultura. E agora, depois de 12 horas, aqui está o que a gente viu. Eu espero que dê para perceber que diferentes células estão ligadas por esses filamentos que nós percebemos que são aquilo que é chamado na literatura de TNT, não tem nada a ver com explosivo, isso é, em inglês, chama-se tunneling nanotubes, nanotubos de tunelamento. Por que nanotubos? Porque o diâmetro desses filamentos é nanométrico, tipicamente da ordem de 50 nanômetros, que é extremamente pequeno, eles estão abaixo do que se chama o poder separador do microscópio visível. Então as imagens que a gente vê aí vão ser ou imagens por difração ou por fluorescência, em alguns casos. E por que que se chamam de tunelamento, vocês vão ver agora. Então, o estudo desses nanotubos realmente decolou após esse trabalho muito recente, de 2004. E o que eles são, então, são nanotubos formados de membrana, como a membrana da célula, que conectam e ligam células distantes uma da outra. Aqui também
as culturas em que eles foram observados eram de células tumorais. Bom, não sei se dá para ver, porque a luz está impedindo um pouco isso, são muito fininhos, mas há vários desses nanotubos que conectam diferentes células, estão mostrados alguns em maiores ou menores aumentos, e com suficiente detalhe, foi possível perceber que eles passam de uma célula para outra e penetram dentro tanto de uma das células como a outra. Então elas ficam conectadas por um canal e o que nós vamos ver logo é que elas permitem que moléculas ou até pequenas organelas caminhem por dentro desses nanotubos, passando de uma célula para outra. E daí o nome de tunelamento. É como se fosse um túnel através do qual as células estão se comunicando. Então, no experimento de 2004, eles observaram como é que esses tubos nascem. E aí é um exemplo que só nesse caso aqui foi observado, mas que é extremamente interessante. De novo, acho que precisa apagar a luz para ver direito. Vocês vão ver o que está acontecendo. Esta célula está esticando uma série de, o que se chamam filopódios, como se estivesse tateando, mas quando ela acha outra célula, liga o nanotubo e acabou-se. Ela, como se estivesse procurando fazer uma conexão, até que ela encontra e aí faz a conexão efetivamente. Muito bem. Também nesse trabalho, eles mostraram que esses TNTs formam redes. Então, várias células diferentes, ao longo de cerca de meia hora de observação, acabaram conectadas por TNTs. E outra coisa que eles observaram foi justamente que vesículas, quer dizer, pequenas balõezinhos, se quiserem, celulares, foram transportados de uma célula para outra através dos TNTs. E, de novo, eu vou precisar de luz apagada para que vocês vejam isto. Estão vendo aqui a vesícula? Ela passou desta célula, está indo em direção a esta, através de um TNT. Muito bem. Também, pode deixar a luz apagada, porque essa aqui também é difícil de visualizar, moléculas, nesse caso de uma substância fluorescente, aliás, usando essa proteína fluorescente verde, que foi objeto do Prêmio Nobel de Química deste ano, e elas estão passando através de um nanotubo, de uma célula a outra. Tem várias indo nos dois sentidos. Dá para ver essas moléculazinhas fluorescentes passando através do nanotubo. Depois disso, um trabalho importante detectou a presença desses nanotubos em células do sistema imunológico. Então, células desse tipo são várias, existem. Nesse caso, eram chamados macrófagos. Aqui as imagens mostram vários tipos de nanotubos conectando essas células. E a maneira como a conexão aparece, bom, ela não dá para ver muito claramente, mas dava para perceber. Eu tinha duas células em contato e quando elas se separaram, elas ficaram ligadas por um nanotubo. A mesma coisa aqui embaixo. Então, em vez de ter aquele efeito de procurar de uma célula para outra, elas já estão ligeiramente conectadas. À medida que se separam, o TNT fica ligando uma com a outra. Então, esses são dois modos diferentes de formar esses TNTs. E às vezes poderiam até ocorrer ambos em combinação. Esse é o que a gente viu da primeira vez, uma célula está estendendo um nanotubo, quando ela encontra a outra, liga.
Aqui as duas células estão inicialmente em contato, ligadas, vão se separando e ficam ligadas através de um nanotubo. Bom, aqui um resultado importante é que sinais podem se propagar através de TNTs, então funcionando como um sistema de sinalização, e a típica substância de sinalização das células são íons de cálcio. Então, o que está sendo feito aqui é o seguinte: são células do sistema imunológico chamadas células dendríticas. É feita uma microinjeção numa delas de uma substância que é o que se chama um antígeno. O sistema imunológico tende a reagir a um antígeno produzindo um anticorpo. E a resposta vai ser comunicada aos vizinhos através de um fluxo de cálcio que está sendo detectado, vai aparecer em cores, e vocês vão ver isso acontecendo em tempo real. O tempo aqui está sendo registrado em segundos. Então, olhem o que está acontecendo. Daquela célula passou o sinal para todas as outras em um tempo extremamente curto. E aí, para que que a célula quer transmitir esse sinal? Tipicamente, o que uma célula do sistema imune sinaliza para outra é: está aqui um invasor, eu vou mobilizar o sistema todo, vocês também precisam se mobilizar. Então, o que a gente espera que aconteça é que, em resposta a esse sinal, uma célula dendrítica vai fazer com que uma outra se desloque. E é isso que vocês vão ver aqui, de novo, o tempo vai estar sendo medido aqui em tempo mais lento, e vocês vão ver em detalhe a resposta. Então, prestem atenção, o sinal de cálcio chegou aqui. Agora olhem para a beirada dessa célula, vocês têm que olhar com muita atenção, começa a aparecer uma espécie de placa transparente que vai crescendo, ok? Então isso é o que se chama um lamelipódio, que a célula usa para se mover. Então, ela usando isso como suporte, puxa a parte traseira e notem, essa célula começa a se mover em direção à outra. Então, esse vídeo é fantástico, porque pela primeira vez ele está mostrando que uma célula se comunica com outra e provoca uma resposta da outra, sem que seja uma célula do sistema nervoso, não é um neurônio. Então, é a primeira demonstração de transmissão de sinais por células não neuronais a células distantes por conexões através de nanotubos. Então, fenômeno fantástico que a gente está vendo aí. Bom, continuando agora com as nossas pesquisas do nosso laboratório, eu estava mostrando resultados de outros laboratórios. Nós procuramos fazer o seguinte: esses nanotubos que a gente observou, os TNTs, foram descritos como extremamente frágeis, facilmente se rompem. Bom, como a gente pode exercer forças usando microesferas e puxando, a nossa ideia foi: vamos puxar um desses nanotubos e ver se a gente rompe e qual é a força necessária para romper. Antes disso, a gente fez um teste puxando um nanotubo, que não é um nanotubo de tonelamento, diretamente da membrana de uma célula. Então, aqui está uma microesfera e a gente puxou o nanotubo. Isso é um fenômeno extremamente interessante que nós estamos estudando agora mais em detalhe, mas só para dar uma amostra, a gente pode fazer esse tipo de diagrama. A gente mede qual é a força que a pinça exerce e o deslocamento
do nanotubo que a gente está puxando, o comprimento dele à medida que a gente puxa em resposta a essa força. E a gente teve uma curva desse tipo. Notem que todas essas flutuações que aparecem aí são movimento browniano. Muito bem. A gente mediu qual era o raio médio daqueles nanotubos que a gente observou, dos TNTs, o que é muito difícil, como eu disse, porque é muito abaixo do limite de poder separador de um microscópio óptico, a gente precisa usar microscopia eletrônica. A gente mediu, achou uma distribuição de tamanho, o resultado é que o raio médio é extremamente pequeno, da ordem de 50 bilionésimos de metro. Como é que eles se formam? Os nossos nanotubos se formam de maneira análoga aos imunológicos. São duas células inicialmente conectadas, quando elas se separam, aqui nessa imagem vocês vão ver somente uma delas, a outra está aqui embaixo, e quando elas se separam, permanece a conexão através do nanotubo, que vocês viram, aqui está ele indo de uma célula para outra. E aqui está a demonstração de que eles têm filamentos de actina dentro deles, o que é muito importante porque eles vão ser trilhos para transporte de substâncias de um lado ao outro. Então, usando fluorescência, com uma substância que é sensível à presença de actina, se mostra que ela está dentro dos nanotubos. E aqui está uma imagem desses filamentos de actina, e aqui vocês veem um pouco o citoesqueleto de uma célula, toda aquela rede de trilhos que existe dentro dela por microscopia eletrônica. E dá para ver que os nanotubos aparecem também com actina, mas como eles são frágeis, esses aqui, ao produzir a imagem, se romperam em alguns pontos. Agora, um fenômeno análogo àquele que foi observado naquele trabalho da Science, de 2004, no nosso caso, a transferência de uma vesícula de uma célula para outra. E o que é muito significativo é que a gente só observou esse fenômeno numa circunstância, e é antes de a gente instalar a câmara de CO2. Então, a célula não estava feliz da vida, muito pelo contrário, ela estava numa situação de estresse, de sofrimento, e ela estava ligada a uma outra célula por um TNT, e eu espero que dê para ver a vesícula caminhando, mas notem como a célula está se retorcendo toda, isso é um sintoma de que ela está em estresse. Então, isso permite uma conjectura sobre uma das funções de um TNT. Ele pode servir para sinalizar de uma célula para outra uma espécie de pedido de socorro, ou que é comum também que uma célula, numa situação como essa, peça, é um sinal para desencadear um processo de suicídio celular, que se chama de apoptose. Aí vem a nossa surpresa quando a gente tentou romper um TNT. Então, a gente, com bastante mais esforço, porque não é fácil, porque é um tubo muito fino, conseguiu colar uma microesfera num TNT e puxar usando a pinça. Bom, aqui realmente vai precisar que isso se veja com as luzes apagadas, eu espero que dê para ver. Nós estamos puxando e medindo a força. Aqui está o nanotubo que está sendo puxado, aqui está a microesfera. Olha o que acontece exatamente nesse ponto. Deu para ver? Em vez de se romper, apareceu um novo ramo a partir daquele vértice. Então, em vez de um nanotubo, agora nós temos dois que estão, um deles cresceu a partir do outro. E notem que houve uma descontinuidade naquele ponto
em que nasceu mais um nanotubo. Aqui eu procurei marcar melhor essas imagens e dá para ver, inclusive, que esses três fios, se quiserem, estão formando ângulos de 120 graus, que é uma situação de equilíbrio, aliás, física 1, é um problema de física 1 com um cabo em que a gente suspende um peso. Muito bem. Agora eu vou passar a mostrar, passando do nosso laboratório para outros laboratórios, resultados bem mais recentes ainda, sobre coisas que acontecem com os TNTs, e que são extraordinárias, como vocês vão ver. Os pesquisadores descobriram os nanotubos, de certa maneira, em 2004. Mas agentes patogênicos, bactérias, vírus, etc., descobriram desde tempos imemoriais, e como são oportunistas, usam os TNTs como veículo para infectar células. Então, aqui estão, primeiro, exemplos, isso é um trabalho de 2006, de bactérias. Aqui é uma bactéria que está, vocês vão ver, ela caminhando de uma célula para outra, através de um TNT, e penetrando na outra célula para infectá-la. Aqui ao lado, a mesma coisa, em vez de uma bactéria, foi feita com uma microesfera. Então, a microesfera caminha ao longo do TNT e ela também é engolida pela célula na qual ela penetra. Muito bem. E os vírus? Os vírus também usam o TNTs para infectar células, e aqui são vírus chamados de MLV, de leucemia em camundongos, que passam de uma célula sadia, no caso em verde, está corado em verde, para uma célula infectada, então o TNT vai nesse sentido, e o vírus usa esse trilho para surfar ao longo dele e penetrar da célula infectada na célula sadia e infectar essa célula. Não sei se eu vou conseguir demonstrar isso aqui do lado. Sim, aqui vocês estão vendo as conexões de TNT surgindo. Os vírus vão passando de cada uma delas para as células vizinhas e por esse caminho infectando todas elas. Então, isso é um trabalho do ano passado, e isso acontece com o vírus da AIDS. O HIV se propaga entre células do sistema imunológico, chamadas células T, usando os TNTs. E com isso, a infectividade do vírus pode aumentar por um fator de 10 mil. Então é muito mais eficaz a infecção usando os TNTs. E aqui nessa imagem, vocês veem o vírus migrando em tempo real de uma célula para outra ao longo de um TNT. E agora, a surpresa mais recente. Isso tem a ver com o famoso mal da vaca louca. Essa doença terrível, ela, em humanos, se manifesta quando, ao ingerir carne contaminada, acaba passando a infecção do intestino, por alguma via, chegando até o cérebro, que é onde vai produzir o efeito mais grave. Então, tem que haver um caminho, um percurso do intestino até
o sistema nervoso cerebral. E até recentemente, muitas tentativas tinham sido feitas para saber como é que isso acontece. E o agente infeccioso, nesse caso, não é nem uma bactéria, nem um vírus. É o que se chama um prion. Então, é uma proteína que se dobra de uma maneira incorreta e consegue contaminar outras, e é ao penetrar. Então, há um caminho aqui, justamente, o que foi descoberto este ano, é que os prions se propagam também através de TNTs. Então, de uma célula dendrítica, usando o nanotubo, podem passar para um neurônio, e de novo vocês vão ver um trajeto desse tipo em tempo real, usando uma vesícula marcada que contém prions, passando através de TNT e penetrando através de uma célula neuronal. A imagem pode ser feita, inclusive, em três dimensões e ampliada, onde se percebe, inclusive, o caminho do prion aqui dentro, que é esse caminho em zigue-zague de penetração. Então, tanto bactérias, como vírus, como prions, todos esses agentes infecciosos, usam TNTs para infectar células. Finalmente, pode-se pensar, será que isso tudo ocorre em vivo? Porque são coisas que foram observadas, como se diz, in vitro, usando lâminas e preparações vistas no microscópio. Será que no organismo vivo isso também acontece? Então, finalmente, também o ano passado, foi demonstrado que os TNTs, sim, existem em vivo. É muito difícil de visualizá-los, mas isso aconteceu porque foram vistos na córnea de um camundongo e a córnea é transparente. E como ela é transparente, permite ver o que está acontecendo dentro dela. Então, foram produzidas inflamações usando toxinas bacterianas e aí células dendríticas do sistema imunológico foram mobilizadas e aparecem, então, ligadas por TNTs a outras células. E quanto mais forte a inflamação, mais TNTs são formados. Então, eles são visíveis. Bom, talvez aqui a luz não está permitindo ver muito bem, mas todas essas células aparecem conectadas por TNTs. Então, estamos concluindo, estamos começando a aprender quais são as funções dos TNTs. Eles servem para tráfego de organelas ou vesículas entre células. Eles são usados por patógenos como bactérias, vírus e prions para propagar infecções de uma célula para outra. Permitem que proteínas que estão na superfície de uma célula, numa membrana, passem para a membrana de outra. A carga que é transferida pode ser transferida por um fenômeno chamado endocitose, que é a célula engole aqui essa extremidade, e elas transmitem sinais como de cálcio para ativação. Então, de novo, sinalização que pode ser de socorro ou de alarme. Então, a carga transportada e as funções estão representadas aqui também, com vários tipos de carga e vários tipos de funções. No sistema imunológico, os íons de cálcio, como eu mencionei no caso das células dendríticas, e também se observaram transmissão de células muito importantes, chamadas do sistema de histocompatibilidade, difusão de patógenos, como bactérias e vírus, e também prions. Também foram observadas transferências de mitocôndrias, que são extremamente importantes, são organelas
que são usadas para produção de energia pelas células. Há algumas evidências de transferência de microRNAs, que é uma das coisas mais novas que vem sendo estudadas e muito importante também em regulação celular, e um tipo de glicoproteína de membrana que pode ter uma influência também na produção de um tumor, do câncer. Então, a conclusão de um artigo recente de resenha sobre essa área é a seguinte: a observação de que patógenos tão diversos como vírus, bactérias e agora prions podem explorar TNTs para invadir células eucarióticas implica que elas têm, que eles têm uma origem evolucionária muito antiga e uma função da intercomunicação celular que era muito mal conhecida e subestimada até agora. Então, é toda uma nova área que se abre e que, de certa forma, pode ser chamada um pouco de sociologia celular. Como as células, o que nós ignorávamos, têm sistemas sofisticados de comunicação que são análogos, de certa forma, ao sistema nervoso, mas que não são só entre células do nosso sistema nervoso central, ocorrem entre os mais variados tipos de células. É um mundo novo todo e que a gente está começando a desvendar com o auxílio desse notável instrumento que é a pinça óptica. O nosso laboratório tem como participantes o professor Marcos Farina de Souza, que é do Instituto de Ciências Biomédicas e é físico, formado em física, mas microscopia é a grande especialidade dele. Vivaldo Moura Neto, do mesmo instituto, que trabalha em biologia celular. A parte teórica das pinças, Paulo Américo Maia Neto, um colega do Instituto de Física, um físico experimental que lida com todo o equipamento, Natan Bessa Viana, que é professor do Instituto de Física, Lorane Campanati, especialista em microscopia eletrônica, Jerusa é uma matemática, que fez doutorado e tem frequentado o nosso laboratório, alunos de doutorado, Bruno Pontes e Rafael Dutra, Bruno é do Instituto de Ciências Biomédicas e Rafael é do Instituto de Física, Paula Borges Monteiro já se doutorou. Como vocês veem, nós temos uma interação entre físicos, biólogos e matemáticos e temos uma forte colaboração com o Departamento de Física de Belo Horizonte, Universidade Federal de Minas Gerais, onde há um laboratório de pinças óticas liderado pelo professor Oscar Nassif de Mesquita. Trabalham lá o professor Ubirajara Argero, o professor Márcio Rocha, que agora está em Viçosa, e outro colaborador matemático, o professor Jair Koehler, da Fundação Getúlio Vargas. Quem desejar maiores informações sobre o laboratório, aqui está o nosso endereço na internet. Alunos dos mais variados níveis de iniciação, mestrado ou doutorado são bem-vindos e com isso termino a palestra. Muito obrigado. Quanto custa para produzir uma pinça óptica, mais ou menos, um laboratório? Em termos de simplesmente demonstração, é relativamente fácil. E saiu um artigo há 2-3 anos no American Journal of Physics ensinando como um laboratório de demonstração pode fabricar uma pinça relativamente barata com meios disponíveis. A rigor, não é preciso que haja um microscópio, basta que se use uma boa objetiva, uma lente suficientemente boa, é preciso ter um laser que possa ser focalizado
por uma lente que tem que ter uma abertura numérica elevada para que consiga focalizar fortemente o feixe, mas isso tudo pode ser feito num laboratório de demonstração por estudante. Professor, o senhor acha que tem miosinas envolvidas nesses transportes pelos TNTs? Aqui. Desculpe. O senhor acha que essas cargas todas transportadas pelos TNTs estão ligadas em miosinas? Existe alguma evidência nesses trabalhos disso? Porque tem muitas miosinas não convencionais que a gente não sabe exatamente o que elas fazem. Acho que está falando muito perto do microfone e eu não estou ouvindo. Eu queria saber se o senhor tem evidências de que essas cargas que estão sendo transportadas pelos TNTs são levadas por miosinas. Que são as miosinas que estariam interagindo com a actina ou não? A pergunta é se os patógenos estão usando miosina para isso. Isso, os patógenos e os prions, as vesículas. No caso das bactérias e vírus, pelo menos, o que elas estão fazendo, elas não estão transitando por dentro dos nanotubos. Elas estão passando pela membrana e estão surfando ao longo da membrana. Para surfar, é preciso gerar um fluxo hidrodinâmico. Como é que a célula faz isso? Ninguém estudou, que eu saiba até agora. Mas deve ter algum mecanismo de geração do que seriam as ondas na superfície que permitem que os patógenos vão surfar. O assunto todo é extremamente novo, por isso mesmo fascinante, totalmente em aberto, tudo está por fazer. Professor, por gentileza, quando o senhor falou dos filopódios, do processo de formação deles, lembra um princípio de minimização da energia, porque a partir do momento que parece que ele consegue um, todos os outros de alguma maneira retornam, se anulam, vamos dizer assim. E depois o senhor falou do... interromper a sua afirmação, que não estava, não é exatamente o que eu disse, não. Filopódio, para começar, eu mencionei como um dos modos de formação de TNT. Filopódio é uma espécie de tentáculo que a célula está emitindo, em geral, para sondar o meio ambiente em torno dela. Então, isso acontece, por exemplo, com células neuronais. Ok? Uhum. Agora, o que você está perguntando talvez tenha a ver com o que eu mencionei no caso daquela bifurcação em que se passa, o que nós chamamos uma bifurcação VY. A partir de um V, cria um Y. E eu mencionei que aqueles ângulos de 120 graus, eles minimizam o que se chama de fato, o que é preciso fazer, é minimizar a energia livre termodinâmica do sistema. Então, estudar o que acontece com a membrana da célula nessas circunstâncias todas, o modelo que é mais usado é um modelo em que se representa a energia livre da membrana levando em conta vários termos. Um deles, que é muito importante, é a tensão superficial, e outro é o que se chama a rigidez de curvatura. A membrana é muito parecida com um fluido, como, por exemplo, uma lâmina de água de sabão. Mas ela tem um caráter diferente, porque ela é formada do que se chama uma bicamada lipídica. E quando a gente tenta curvar uma camada lipídica, aparecem forças que se opõem a isso. Então, um outro tipo de contribuição à energia livre que se chama, tem a ver com resistir à curvatura. Ela não resiste ao estresse, mas resiste à curvatura. Então, usando todos esses termos, a gente procura ver qual é a forma que minimiza a energia livre. E as teorias de como se formam esses... nós chamamos isso de amarras de membrana, algo que a gente puxa, por exemplo, com a pinça que forma um tubo, é baseada nessa minimização da energia livre. Mas a experiência de alguns anos com a biologia me levou à seguinte
conclusão. A biologia atualmente, a meu ver, é uma das áreas mais fascinantes da ciência, está evoluindo com uma rapidez fantástica, mas, embora a minha formação tenha sido de teórico, eu acho que ela não está muito pronta para fazer teorias. Acho que tudo está por fazer em biologia experimental, e essa é a maneira de avançar mais importante realmente, é por isso é que fomos criar um laboratório de pinças óticas. A teoria fica muito atrás da experiência, e as teorias que foram feitas, mesmo as mais sofisticadas, para explicar esses efeitos, nós estamos encontrando que elas não são realmente ainda muito confiáveis. A célula viva, ela reage de uma maneira totalmente diferente do que o físico está acostumado. O exemplo foi quando a gente tentou romper o nanotubo, a gente estava raciocinando como um físico, isso é um material viscoelástico, vamos ver qual é o limite de elasticidade dele. Mas não é um material viscoelástico, é um material vivo. Então ele é ativo, ele tem geração de energia dentro dele, tem motores, e eu diria que o que está acontecendo, mal comparando, é claro, é análogo a se você quer puxar um cabelo, a pessoa reage, não gosta que puxe, né? A célula não gosta que você puxe em excesso, porque ela quer manter um determinado volume total. Então, ela reage como a gente viu, gerando mais um segmento. Então, é uma lição importante para um físico, que realmente lidar com o sistema vivo é bem diferente de física como a gente está acostumado. E por isso mesmo é extremamente fascinante. Contemplou a minha pergunta, eu ia continuar justamente falando dessa nova criação de um TNT para minimização da energia. Então, parece que além disso ainda tem um processo de talvez transporte de massa, porque parece-me que para a criação dessa nova ramificação do TNT, a célula teria que disponibilizar algum material dela, obviamente, para a construção desse novo canal. Não, já há certas evidências sobre esse caráter ativo da célula, e uma delas é o que se chama o efeito de enrijecimento da membrana, que é o seguinte: quando a gente puxa uma membrana de uma célula, ela começa reagindo como se fosse um elástico macio, como se fosse talvez um chiclete, alguma coisa assim, que é fácil de esticar. Mas a partir de um certo limite, quando a gente começa a esticar um pouco mais, a célula enrijece e passa a responder como se fosse uma mola dura. Então muda a constante de mola, se quiser, a partir de um certo ponto, que de novo é um sintoma de que a célula está reagindo como uma coisa viva e não como um material passivo. Professor, a palestra foi muito interessante. Sobre a pinça ótica, o Steven Schuller ganhou já o Nobel sobre pinça ótica fazendo uma aplicação. Você acha que existe possibilidade de sair um Nobel em relação à pinça ótica no futuro? Eu acho que já se perdeu uma oportunidade, porque foi dado um prêmio Nobel para armadilhas óticas, que foi compartilhado por Claude Coentre-Nudi, Bill Phillips, e o terceiro foi Steve Chu, né? E quem foi o pai de todas as armadilhas de luz foi a pessoa que inventou a pinça ótica, Arthur Ashkin.
um físico que trabalhava nos laboratórios da Bell, extremamente criativo, e que começou tudo isso num espírito que é muito raro hoje em dia. Eu diria que é o mesmo espírito com que Lord Rayleigh fazia física, que é um pouco o de brincadeira, de fazer experimentos qualitativos de início para ver o que acontece. Porque até lá, a pressão de radiação era uma curiosidade dessas de museu. Existiam esses aparelhinhos que fazem girar um sistema de pás usando pressão de radiação e que frequentemente nem demonstram isso porque são outros efeitos que complicam o que está acontecendo. Mas Ashken pensou, quando foi inventado o laser, nós agora temos um tipo de fonte de luz muito diferente, não é mais luz solar que a gente pode usar, mas esse pode ser fortemente focalizado. Então os efeitos vão ser muito mais fortes e vale a pena ver o que se faz com eles. Então ele começou fazendo coisas como a tal bolinha de ping-pong, ele fez levitação de partículas de microesferas de vidro usando um feixe de laser, aí era a pressão de radiação, mostrando que produziam efeitos até macroscópicos facilmente. E depois ele resolveu fazer um experimento para ver que efeito isso teria sobre bactérias. Desculpe, sobre bactérias não. Ele queria ver o efeito sobre vírus. Então ele queria ver o efeito sobre os vírus, uma doença do tabaco, o mosaico do tabaco. E aí ele colocou esses vírus em suspensão e colocou um feixe de laser. E ele viu de repente que os objetos que ele queria pinçar não estavam aparecendo, mas apareciam uns objetos enormes que trafegavam dentro da tal solução que ele estava usando, porque como bom físico ele não tinha tomado o menor cuidado com a amostra, estava toda contaminada e cheia de bactérias. Então ele viu bactérias que ele não sabia o que eram, passando pelo microscópio, e foi aí que ele viu que a pinça produzia a opticução da bactéria, porque ele estava usando luz visível. E aí ele pensou, bom, se eu usar a luz infravermelha, quem sabe eu vou poder pinçar bactérias. E a primeira vez que eu me interessei pelo assunto foi assistindo a uma conferência dele, em que ele mostrava o seguinte, era um conjunto de bactérias, e ele mostrava que com a pinça ele conseguia prender todas elas e dava para ver que elas estavam doidas para sair do foco da pinça, tentando de todos os jeitos, você via a bactéria fazendo um esforço para sair e não fazia nada. Aí ele desligava a pinça e lá saíam todas nadando em todas as direções. Então, ele realmente era um físico aventuroso, né? E foi ele quem pensou também em usar a pinça para capturar átomos. E foi Steve Chu, que ganhou o prêmio Nobel depois, que trabalhando junto com ele, fez os primeiros experimentos também de usar a pinça para capturar átomos. Então, a meu ver, por justiça, Arthur Ashkin devia ter ganho o prêmio Nobel, sim, no mínimo em conjunto com outros, mas ele certamente teria merecido, porque ele é o pai de tudo que é feito aqui em São Carlos com armadilhas de laser, inclusive condensação de Bose, é um descendente direto dos trabalhos do Ashkin. Professor, só para finalizar, no MIT e outros laboratórios, é comum sair Nature, Science, etc. O que o senhor acha que falta para, no Brasil, poder sair artigos dessa qualidade em relação a pinças óticas, aplicadas à parte biológica? Muito trabalho. O meu orientador de
tese, o professor Guido Beck, fazia conta de quantos milhares de horas de trabalho eram necessárias. Na época ele dizia, para que o Brasil atingisse o nível zero. Bom, isso foi há muitos anos, eu acho que o Brasil atingiu e passou do nível zero. Mas não vamos esquecer de que quando surgiram as primeiras universidades no Brasil, as universidades americanas já existiam há algo como 200 anos. Então, tudo é muito recente no Brasil. Até a chegada de D. João VI, os portugueses proibiam que se imprimisse qualquer coisa no Brasil. Não podia imprimir nem um jornal. Foi só em 1808 que foi permitido a existência de jornais e depois livros e coisas desse tipo. Então, nós somos ainda um país muito recente culturalmente, mas eu acho que estamos fazendo um esforço no caminho certo. Quando eu decidi estudar física, isso era mais ou menos para os meus pais parecido com embarcar em ser acrobata de circo, mais ou menos uma coisa tão exótica quanto isso. Na época devia existir meia dúzia, não mais, de físicos no Brasil que tivessem doutorado. E as estatísticas atuais, bom, eu não sei os números, mas são várias dezenas de milhares. E eu ainda não cheguei à idade de um século, então não foi tanto tempo assim para formar tudo isso. Professor, justamente essa última conclusão sua, qual foi a motivação do senhor para ser físico? Olha, quando eu estava para entrar na universidade, eu estava com 17 anos, eu ganhei uma bolsa do governo francês que me permitia ir estudar na França em qualquer área que eu bem entendesse. E eu estava hesitando entre as duas coisas que eu mais gostava. Uma era matemática e a outra era cinema. Então eu pensei em fazer um curso no Instituto de Altos Estudos Cinematográficos em Paris. Bom, eu acabei optando pela matemática, mas depois de regressar ao Brasil de um curso de matemática em Paris, a minha sensação foi de que a matemática na USP estava oferecendo menos perspectivas na época do que a física, e eu acabei tentando fazer física experimental. Aí eu achei que era muito difícil, então era mais fácil fazer física teórica. E continua sendo verdade que é muito mais difícil fazer algo experimental. Então, quando eu procurei montar esse laboratório de pinças óticas, isso levou mais de quase uns 10 anos para conseguir realmente, porque toda a dificuldade burocrática que se tem no Brasil para fazer algo experimental e conseguir montar algo, e que ainda é muito maior no Rio do que em São Paulo, onde existe a FAPESP e outras coisas, acabamos durante vários anos fazendo a teoria das pinças óticas, que era mais fácil, mas também foi muito interessante. E aí a gente pôde fazer também a parte experimental. Então, os caminhos são meio tortuosos pelos quais a gente chega a alguma coisa desse tipo. E eu não vou negar que grande parte do meu interesse também pelo assunto veio do fato de que o fenômeno físico, que é a base do que se faz para transferir forças, é o espalhamento da luz por microesferas transparentes, algo em que eu trabalhei durante muitos anos na teoria. Sim. O senhor acha que com pinças óticas vai ter cura à AIDS? Vai ser o quê? Vai ser possível curar a AIDS?
Bom, isso é mais ou menos irrespondível. Tudo que se pode dizer é que o que a gente faz com pinças ópticas é biologia celular bastante fundamental. E para poder curar uma doença, qualquer que ela seja, é fundamental que a gente entenda como é que essa doença se propaga e toda uma série de coisas que são... quer dizer, quanto mais a gente conhece em geral sobre isso, mais isso facilita. Então, quando se faz ciência básica, por definição, a gente não sabe o que é que vai resultar daí. Mas o que a gente pode mais ou menos garantir, eu costumo dizer o seguinte, não se pode dizer que existe ciência básica e ciência aplicada. O que existe é boa ciência e ciência ainda não aplicada. Se a ciência é boa, eventualmente ela vai ser aplicada. Então eu acho que a gente deve procurar fazer boa ciência, e se a pessoa está interessada em aplicação, é uma das motivações possíveis. Mas, sem dúvida, entender o mecanismo como patógenos infectam células pode ser um caminho importante para conseguir encontrar um caminho para combater uma doença. Então, eu acho que sim, que é verdade que o que se aprendeu com as pinças pode ser útil, eventualmente, para conseguir curar algumas dessas doenças, sim. Bom, se a gente não tiver mais nenhum comentário, uma pergunta, vamos agradecer novamente ao professor Moisés pela excelente palestra. Obrigado. Thank you.